Meu caro Boaventura, bem-vindo aqui a Moçambique. Nós estamos aqui porque tens um grande projeto, que é o Projeto Alice, no qual está a Epistemologias do Sul. Nós estamos interessados nele. A ideia é combinarmos com um projeto que nós temos na Universidade Pedagógica, que é Modernizando Tradições, que se preocupa muito em entrevistar sábios. E nesta qualidade também vamos te entrevistar como um grande sábio. Mas queríamos começar talvez por conversar sobre o conceito Sul. Como é que chegou este grande... Muito obrigado, José. Eu acho que é para mim também uma alegria enorme estar aqui e colaborar com a Universidade Pedagógica. E penso que efetivamente já ao longo do tempo, a gente já colabora um com o outro há uns anos, e temos vindo a notar as nossas convergências e acho que esse... vosso projeto é um projeto que tem muitas atinências com aquilo que nós estamos a fazer. E lembro muito bem, não só dos teus livros, mas também do livro sobre o Viegas, que penso eu que foi integrado também nesse projeto. Bem, o projeto Alice, ele surge, antes de mais, a partir de uma ideia de uma certa exaustão teórica que existe no Norte em geral. Eu obviamente... O meu país de origem é Portugal, sou português, mas vivi muito tempo também no Brasil, vivi nos Estados Unidos, hoje passo parte do tempo do meu tempo também nos Estados Unidos. Pois. E também na vida académica do Norte, não só da Europa e não só anglofónica, mas também francofónica e anglofónica, de facto, e também nos Estados Unidos eu noto essa exaustão. O que é a exaustão? Fundamentalmente, é a ideia de que não há grandes novidades teóricas, e essas novidades que surgem, as que vão surgindo, muitas vezes são trazidas pelos estudantes que vêm do Sul Global fazer os seus doutoramentos e que trazem ideias novas, trazem experiências novas e depois são, por vezes, aproveitadas, fagocitadas pelos professores que estão cada vez mais isolados da vida social e dos movimentos sociais, das organizações. E, portanto, há um sentimento grande de exaustão teórica, que eu vivi isso sempre com grande intensidade, a partir desde o momento em que me iniciei nestes estudos. E, portanto, achei que realmente toda a minha experiência passada era mostrar que esta exaustão não é comum a todo mundo. Quando eu viajo para a América Latina, para a África, para a Ásia, eu vejo que há soluções, há teorias, há gente nova a trabalhar em coisas interessantes, mas elas não são conhecidas, digamos assim, nos centros hegemónicos de produção da ciência social. Isso quer dizer que o Sul tem, em primeira vista, uma conotação geográfica? Nas epistemologias do Sul, ele não é propriamente geográfico, porque, por exemplo, a Austrália, para mim, é Norte, não é Sul. Embora tenha dentro de si um Sul, a Nova Zelândia também é Norte, apesar de estar no hemisfério Sul. O Sul aqui é um Sul epistemológico e também político. O Sul é constituído por aqueles grupos sociais, países, regiões, nações, que sofreram o colonialismo, que continuam a sofrer o colonialismo, também a opressão capitalista e a opressão patriarcal. Portanto, as mulheres que trabalham na Europa ainda hoje são, para mim, um sul epistemológico. Exato. O sul epistemológico é realmente procurar validar as experiências de conhecimento a partir daqueles que sofrem essas injustiças, essas discriminações. Portanto, obviamente que dentro do norte geográfico há um sul. Dentro da Europa temos muitos sul, os imigrantes, os refugiados. É um centro enorme, um sul enorme dentro da Europa. Os Estados Unidos desde sempre o têm tido também, com as populações negras e nomeadamente afrodescendentes e com os indígenas. Portanto, é um sul epistémico. Claro que, devido à trajetória moderna do colonialismo, muito do sul epistémico está também no sul geográfico. É quase que isso que eu queria perguntar, se existe um sul histórico. Sim, existe um sul histórico. Esse sul histórico foi exatamente criado pelo norte histórico, que se afirmou como tal no momento em que a Europa inicia a sua expansão. Até então havia outros movimentos, os movimentos que eram dominantes, era o Oriente-Ocidente, digamos assim, e tudo vem, aliás, do Oriente como grande centro de produção. Temos que ver que até 1830 a China dominava o comércio mundial e a Europa, por exemplo, dependia muito da China para certos bens, sobretudo bens das classes mais altas, da nobreza, etc. Portanto, a dinâmica era mais Oriente.
Ocidente, digamos assim, a partir da expansão europeia e, portanto, o que se considerou chamar descobrimentos, que não são descobrimentos, porque as pessoas que lá estavam já tinham descoberto aqueles lugares, começa a criar-se uma dinâmica norte-sul e, portanto, aí o Equador, como o Pascal vai dizer, para além do Equador não há pecados, é toda aquela ideia que nós estamos no norte e há um sul selvagem, primitivo, etc., que a Europa vai criar. Portanto, é o norte que cria esse sul à sua imagem, como o seu contrário. O norte civilizado, o sul, obviamente, selvagem, o norte sociedade, o sul natureza, o norte avançado, o sul subdesenvolvido. Portanto, o sul, nesta ideia, foi reativo, foi uma criação do norte. Sim, mas aí há um aspecto que eu, felizmente, estou aqui a representar várias pessoas que contribuíram para essa entrevista e que me fizeram uma pergunta, a minha colega da África do Sul, que disse, pergunta a ele se este Sul, ligado com a África, tem um espírito próprio nas suas epistemologias do Sul. Ah, sim, não, sem dúvida, sem dúvida. Tem, até porque não há um sul, não é? Mesmo do ponto de vista epistemológico, não há um sul, há vários suis. Sim. Aliás, eu, por exemplo, nunca falo da epistemologia do sul, falo das epistemologias do sul. Sim, sim, sim. Porque, obviamente, que um sul, digamos que também sofreu, e na medida em que sofreu o colonialismo, o capitalismo e o patriarcado, e continua de alguma maneira, alguns grandes espaços nunca sofreram propriamente o colonialismo, o caso da China, por exemplo, é evidente que tem uma base cultural muito distinta daquela cultural e uma vivência epistémica diferente daquela que nós encontramos em África ou que encontramos nas Américas. Portanto, ou que encontramos também no sul da Europa, uma vez que a Europa, pelo menos desde o século XIII, século XIV, está fraturada entre um norte desenvolvido e um sul subdesenvolvido, que são as suas periferias, uma das quais, a mais oriente, é já o Império Otomano e, portanto, a Turquia, mas, no fundo, também é essa lógica. Portanto, o sul é extremamente diverso e, por isso, seria, em meu entender, um erro que a gente fosse contrapor à epistemologia do norte, que também é diversificada internamente, mas tem versões dominantes, uma epistemologia do sul mais ou menos monolítica. Não, ela é extremamente diversa em si mesma. Mas neste caso, no sul da África, o que é que vê como específico, de facto? São muitas coisas, não é? São muitas coisas, porque, para já, África, o que é África, não é? Um querido amigo e um grande filósofo deste continente, o professor Ramos, da UNISA, diz-me que escreve África sob protesto. Não é? Os povos indígenas na América Latina dizem praticamente o mesmo. Porque quando a gente fala da América Latina, imediatamente estão a pô-los de fora, uma vez que eles não são latinos, são povos que estiveram, que já lá estavam, digamos assim. E tem inclusivamente um termo que eles usam, que é o conceito de Abya-Yala, que é um conceito de povos ali da zona do Panamá, e que era o conceito original dele. Eu penso que a África, como ela hoje é constituída como sul, tem uma série de diversas conotações, algumas das quais são mais faladas e outras nunca se referem. Por exemplo, para mim, a África logo tem, não vou pôr por ordens de preferência, não é? Mas a África, para mim, é imediatamente toda a riqueza do Maghreb e do Maghreb até o Egito. Porquê? Porque, efetivamente, muito daquilo que nós convencionamos ser a cultura ocidental, a antiguidade clássica, a filosofia grega, de facto começou na Pérsia, começou no Egito, eram aí que estavam os grandes centros de saber, eram aí que estavam as grandes novidades. É em Bagdade que nós vamos encontrar toda a possibilidade de transmissão da antiguidade clássica para a Europa, a partir do século VIII e do século IX, no Califado de Bagdade. Portanto, há aqui logo uma África que é riquíssima e que ficou fora, digamos assim, de qualquer dos mapas. Nós não podemos esquecer que as primeiras universidades são africanas, não? A Universidade de Timbuktu, do século IX, e a Universidade de Al-Azhar, no Egito. Portanto, para mim, a África é logo a maneira de contestar a arrogância norte-cêntrica e eurocêntrica que pôs de parte todo este passado de África, apesar de ter beneficiado muito. Depois temos uma África, digamos assim, austral, uma África que também ela é extremamente diversa.
entre uma África Ocidental e uma África Oriental. Porquê? Porque as próprias vicissitudes do colonialismo fizeram com que essa África fosse extremamente diversa. Uma que entrou muito cedo, enfim, no tráfico da escravatura, ao oriental também, mas muito mais tarde. E, portanto, ela vai ser, que está na linha da frente de todo o tráfico de escravos. E, portanto, isso vai ter uma influência constitutiva no modo como a África se vê a si própria e como se relaciona com o Atlântico, por exemplo, e com o colonialismo. Há uma África Oriental, que era uma África que estava virada para o Índico, onde realmente os europeus, quando aqui chegaram, viram uma globalização. Viram que havia contactos ancestrais de civilizações que vinham desde a Pérsia, obviamente, por aqui, por toda a costa oriental, e que iam até à Índia. E, portanto, era um mundo globalizado, onde as comidas, os saberes, basta saber quem é que orientou o Vasco da Gama para chegar a Calicut, obviamente, foi um piloto desta região. Sim. Portanto, é uma outra África, é uma África que tem um outro saber, que tem uma outra história, que tem também uma outra trajetória histórica. E depois, obviamente, que depois começamos a ver todas as diferenças, digamos que, e aí é o grande debate em África, se dentro desta grande diversidade a gente deve privilegiar as convergências ou as diferenças. Por exemplo, entre, nós temos visto, e tu conheces isso muito melhor que eu como filósofo, a saber se o Ubuntu é uma filosofia banto e que, portanto, nada diz aos povos que estão mais a norte, por exemplo, aos acãs da língua acã do Viredu, por exemplo, ou a oruca dos Lus ou dos Kikuyus, etc. O que é que isso quer dizer? Pronto, há essa diversidade. E, portanto, provavelmente essa diversidade tem, para mim, fundamentalmente, ela é talvez o sul africano. Agora, é uma pergunta realmente que eu nunca me tinha feito e acho que é ótima essa pergunta. Sim, sim. A especificidade, para mim, é esta. É o facto, entre muitas outras, não só ela tem um grande passado anterior ao colonialismo, como, por outro lado, sofreu o colonialismo como nenhuma outra sofreu, sobretudo a partir da Conferência de Berlim, e tem, pois, esta característica. É que, realmente, com exceção da África do Sul, que é uma colónia que deixa de o ser rebelde, branca, digamos assim, em relação ao Império Inglês, as independências aqui, quando elas surgem, são dadas e são conquistadas por populações que aqui existiam. Talvez aí há um ponto importante que talvez temos é que cavar mais, é o problema de que a escravatura agora tem sido sempre vista como a extorsão da mão de obra somente, mas a extorsão do conhecimento, do saber, porque os escravos que levavam não eram só fisicamente fortes, mas também eram os mais inteligentes, os que eram os cientistas, vamos assim dizer, daquelas sociedades tradicionais que foram para as Américas. Então, houve uma erosão, não só em termos de mão de obra, mas também uma erosão e um parar no tempo do desenvolvimento do conhecimento, e que podia ser uma boa fonte para novas epistemologias do Sul. Né? Isso era um pouco... Não, sem dúvida. Eu penso que eu vou, em termos atuais, a gente diria que houve um brain drain, não é? Porque a gente está só habituado a ver o trabalho e, portanto, a drenagem de força de trabalho. Não, houve um brain drain de culturas, de canções, de histórias, de toda... Médicos tradicionais, evidente, que foram levados de igrejas até. Sem os quais não compreendemos hoje nem os Estados Unidos, não compreendemos o jazz, não compreendemos... O Brasil mesmo. O Brasil, exatamente. Sim. Né? Vamos entrar para o sul de hoje, em termos conceptuais, para ficar mais claro. Há muitos estudantes que perguntam, mas é sul, sul, o que é? E sempre caem nesse sul regional. Então, a questão é, mesmo neste paradigma do sul regional, dentro da Europa, qual é o sul pelo que se engaja hoje? O que considera sul dentro da Europa no contexto atual? Eu quero dizer, é uma boa pergunta, mas eu vejo o sul, para mim, é sempre muito... Para mim é fácil, digamos assim. Eu faço uma análise das três modos de dominação, capitalismo, colonialismo e patriarcado, e ponho-me sempre a questão de que lado é que estou. E, portanto, se eu estou daqueles que sofrem e daquelas que sofrem as opressões, as discriminações, etc., aí está o meu sul, digamos assim. E, portanto, no sul geográfico há muitos nortes,
das elites, as elites negras, o Fanon disse isso muito claramente, quer dizer, as elites da América Latina ou de África, como nós sabemos que no Egito ainda há muito pouco tempo, parte de gente da elite, por exemplo, ia ao barbeiro a Londres, porque não queria cortar o cabelo no Cairo, ia ao barbeiro a Londres de avião, são as Little Europe, de que fala o Eduardo Said. Sim. Portanto, há dentro do Sul elites que são, por vezes, piores, digamos assim, porque são... Talvez não conheçam tanto a diversidade das elites do Norte, talvez queiram ser mais papistas que o Papa, e, portanto, são às vezes mais radicais no seu racismo, na sua xenofobia, e, portanto, essas são que existem, como existem por todo lado. O Sul, que eu, pelo meu trabalho, é evidente que eu tenho trabalhado mais no Sul extra-europeu. Não é? Tenho-me sensibilizado agora com os ciganos, por exemplo, neste projeto. Os ciganos são o melhor exemplo de um dos SUIs mais antigos da Europa, porque tu tens regiões como a Europa do Sul, a Europa, os Balcãs, por exemplo, o chanceler do Império Austríaco, o Metternich, em 1800 e pouco, diz Asien beginnt an Landstraße. A Ásia começa na Landstraße. Landstraße era uma rua que hoje, aliás, já lá estive para ver bem o lugar, é uma rua quase central de Viena, mas onde viviam os imigrantes dos Balcãs. Como eram muçulmanos, uma grande parte deles, isso já era a Ásia, já era asiático. E, portanto, já não pertencia à Europa. E, portanto, comecei a ter isso, a ver também a questão dos ciganos. As primeiras ordenações contra os ciganos em Portugal são de 1530. Não é? Portanto, é muito cedo que começa a discriminação jurídica mesmo também. Sim. Em relação a eles. Portanto, eu hoje, cada vez mais, agora a questão dos refugiados, trabalhamos com os imigrantes, etc. Querido Boaventura, nós estamos a falar do Sul e do seu conceito dentro das epistemologias do Sul. Agora me interessaria o Sul na Europa. Hoje vemos muitos fenómenos do tipo Grécia, Espanha, Portugal, que estão um pouco em crise dentro da Europa própria. A Grã-Bretanha retirou-se ou quer retirar-se há pouco. Qual é o Sul neste contexto atual? Não, eu acho que o Sul da Europa é uma boa pergunta, porque realmente eu tinha, inicialmente, quando comecei a fazer os meus estudos nos anos 70, o Sul era o Sul extra-europeu, não é? A questão do colonialismo dentro da Europa, a diferenciação, era algo que eu sabia teoricamente, mas vivíamos num tempo onde a ideologia era toda no sentido que isso é uma coisa do passado, agora vamos ter até a União Europeia, Portugal tem que entrar na União Europeia, depois veio a democracia em Portugal em 74, portanto Portugal é europeu como os outros e vai tudo ser Europa. Portanto, havia toda uma ideologia contra a ideia de que nós também éramos Sul em Portugal e a Grécia, não é? Claro que a realidade era diferente, mas a ideologia era muito forte. Para aqueles como eu, que estava a trabalhar noutros continentes, esta do Sul dentro da Europa não entrou muito na primeira fase do meu trabalho. Entra na segunda e foi curioso porque ele me deu, penso eu, me equipou para analisar muito bem a questão da Europa, penso eu, ou pelo menos ser bastante sensível, porque afinal o quê? Afinal o que eu estava a ver era um déjà vu. Afinal aquilo que eu tinha analisado fora da Europa, eu estava a ver aqui, olhei para a história, comecei a ver mais a história, e realmente nós, numa ciência social crítica, a história é absolutamente fundamental, e portanto todo aquilo que, aqui este provérbio africano de que a história foi contada pelo caçador, quando for contada pelo leopardo, será diferente. Eu comecei a vê-la na Europa. Isto é, afinal, a história da Europa, mesmo o próprio colonialismo europeu, tinha sido escrito pelos ingleses, Charles Boxer e outros, que tinham completamente anglofónicos e até muito lusofóbicos, digamos assim. Era uma história que distorcia muito o próprio colonialismo português e, sobretudo, a história da Europa estava mal contada para mim. E, portanto, isso ajudou-me um pouco toda a minha vocação, digamos, trabalho descolonial, ou anticolonial, ou pós-colonial, apliquei-o rapidamente à Europa como um Sul e, portanto, não caindo na armadilha um pouco marxista que vigorava e vigora ainda, de alguma maneira, em certos círculos na Europa, de que na Europa não há colonialismo, isto é só marxismo, portanto, é luta de classes. Aliás, até desculpa interromper, quando eu estava a estudar na Alemanha, um dos meus hobbies era ir visitar as igrejas com o meu supervisor.
E um dia perguntei-lhe, mas como foi possível construir tantas igrejas e grandes como essas? Ele disse, olha, nós tivemos aquilo que chama-se Knechtschaft. É? Portanto, tivemos regime de servidão que até era quase escravatura. É. E a questão é essa, quando é que toma consciência deste sul dentro da Europa própria e como é que o vê hoje ainda, quer dizer, quais são os resquícios disso na teorização das suas epistemologias do sul? Claro que eu tive um choque, mas um choque que não teorizei quando cheguei a Berlim, em 1964, 63, e alguém me pergunta onde é que fica Portugal sendo o norte da África. Eu fico ofendido e disse, não, Portugal é Europa. Portanto, estava com aquela ideia de Portugal, europeu e tal. E para aqueles de nós que pensávamos na luta contra o fascismo, era muito importante que Portugal fosse considerado a Europa e, como digo, logo adiante, a questão também colonial tinha que se pôr. Sim. Mas, de facto, a teorização do Sul pós-colonial, ela surge, para mim, a partir de toda a minha experiência feita na América Latina, e na África. Sim. Depois, sim. E hoje centro-me bastante também na Europa. É um Sul diferente. Porquê? É um Sul de intermediação. É um Sul que se quer comportar como norte para outros sul que estão abaixo do sul europeu. Quer dizer, é evidente que tens que ver que é um país, a Europa, que hoje começa a ver portugueses, espanhóis, gregos, a verem a experiência do colonialismo, a experiência da discriminação racial, da xenofobia, o que diz o Der Spiegel acerca dos portugueses não é luta de classes, é também luta racial, é preconceito racial. Mas, no fundo, esta mesma gente é capaz de ser os mesmos que continuam a ter os mesmos preconceitos em relação aos africanos ou aos latino-americanos e que, quando a crise os empurra de fora da Europa para emigrar para o Sul, comportam-se como os velhos colonialistas. Como eu, às vezes, estive aqui em Moçambique, alguém me dizia, os velhos colonialistas eram mais simpáticos que estes novos que vêm por aí. Portanto, é um Sul extremamente misturado com o Norte. É um híbrido. O Sul europeu é um híbrido, por causa da memória do colonialismo. Eu tenho que dizer que o Samora Machel disse uma frase que ainda não me esqueço, quando disse que o nosso inimigo não é o povo português, é o regime português, o regime fascista português. Então isso mostrou, foi a primeira vez que eu comecei a hoje chamamos o sul da Europa, mas a ver que afinal na Europa sofreu isso, também, claro, sim, perante, sim, os mesmos, claro, regimes que aqui sofremos, não é? Boa Ventura, olha, até agora falamos do sul, dos diferentes sul, das especificidades de cada sul, falamos um pouco mais intensamente de África como sul, e também falamos do sul em termos regionais e sul em termos históricos, e acabamos de falar do sul na Europa. Então, segue-se uma pergunta lógica, quase lógica. Aparentemente, parece que as epistemologias do sul são uma espécie de grande teoria que procura explicar todos os fenômenos que surgem, embora sejam engajadas com a periferia, né? Mas parece que é possível aplicar essa epistemologia do Sul ao contexto tanto latino-americano, ao contexto tanto africano, contexto europeu, enfim, em tudo. Então, as questões que surgem são lógicas e que se levantam aqui. Primeiro, não será isso uma grande teoria? Em segundo lugar, até agora, que tipo de críticas têm sofrido em relação a essas epistemologias do Sul? E talvez uma crítica, uma pergunta mais interessante para mim é quais são os limites explicativos ou a força explicativa que essas epistemologias do Sul têm e quais são os seus limites em termos teóricos de explicação dos fenómenos históricos do mundo? É uma pergunta perfeitamente legítima, como as outras, sobretudo num contexto em que nós estamos, em que eu penso que a gente nunca pensa o novo, senão a partir do velho. E, portanto, a gente vai mudando, uma ruptura total é impossível. Quando eu comecei com este trabalho teórico e epistemológico, obviamente o faço a partir de uma crítica, que era uma crítica que vem de longe no meu trabalho. Eu escrevi um primeiro texto
um discurso sobre as ciências em 1987, foi publicado em 1987, foi um trabalho que circulou muito. Depois, a introdução à ciência pós-moderna, depois, um conhecimento por dentro para uma vida decente. Foi uma crítica, digamos, à epistemologia positivista da ciência. É uma mistura de sociologia do conhecimento e da ciência e uma epistemologia crítica, digamos assim, mas podíamos dizer de uma crítica interna que tinha uma longa história, que já tinha vindo a ser feita desde o Goethe, que é talvez o primeiro que faz uma crítica fundamental a este tipo de teoria, que tem como base a ideia da universalidade. E, portanto, a universalidade o que é? Bem, é tudo o que é válido independentemente do seu contexto. E, portanto, a teoria, a epistemologia, o pensamento filosófico em geral, é todo ele baseado, e se vemos isso em mais que em ninguém, no próprio Hegel, é realmente uma ideia de universalidade e é isso que lhe dá, digamos assim, a sua qualidade superior. Porque enquanto ela é universal, as outras não o são, são particulares, são locais, etc. Portanto, esta crítica, não foi preciso, digamos, ir para as epistemologias do Sul para fazer esta crítica, uma vez que mesmo dentro de toda a discussão epistemológica no Norte Global, nos Estados Unidos, na Inglaterra, dentro dos parâmetros culturais de um conhecimento científico separado de outros conhecimentos, esta crítica já existia. No sentido, e foram até as feministas quem tiveram um papel mais importante neste sentido, no sentido de que, afinal, as teorias são sempre situadas, partem sempre de uma posição, e essa posição está sempre presente, por mais que o teórico diga que não, e quanto mais nega, mais no fundo a afirma, digamos, de uma maneira, digamos, ingênua. Portanto, este é o contexto em que surge. Agora, quando eu começo a passar de uma crítica, digamos, interna para uma crítica externa, há duas mudanças que operam no meu trabalho e que são as seguintes. A primeira, e que seria a minha resposta a essa pergunta, é que nós estamos, de facto, num período de transição, onde o mundo não é suficientemente multipolar ou pluriversal, como eu gostaria que fosse, para que nós pudéssemos ter, no fundo, várias ciências universais, vários conhecimentos universais e, portanto, nenhum deles seria universal, porque cada um teria o seu próprio contexto. Estamos numa fase de transição em que domina muito ainda a ideia de que uma teoria, um pensamento, sobretudo filosófico, para ter a legitimidade, deve ter essa vocação de universalidade e de totalidade, porque o conceito de universalidade também só é possível dentro de um conceito de totalidade e, de novo, aí estamos com Hegel, perfeitamente, apesar da crítica do Heidegger, é uma crítica que, no fundo, acaba por manter essa totalidade ou depois a desconstrói completamente, como o Wittgenstein, mas que acaba no silêncio. Portanto, no fundo, não é possível pensar filosoficamente em termos ocidentais, não é? Portanto, há duas ideias. A primeira é que, como estamos numa fase de transição, se calhar nós não podemos, nem é possível, nem é desejável, uma teoria universal, uma teoria total, que explique tudo, mas precisamos, talvez, de uma teoria que nos permita teorizar a impossibilidade de explicar tudo. Portanto, como eu costumo dizer, não precisamos de uma teoria geral, precisamos de uma teoria geral sobre a impossibilidade de uma teoria geral. Ou seja, o mundo é infinitamente diverso, e essa diversidade implica a ideia de a diversidade como uma constante do mundo, não a sua unidade, que era o que vinha da unidade das ciências desde o princípio do século XX, mas ao contrário, a diversidade, que no fundo pode ter uma tradução ontológica, que é o pluriverso, afinal não há um universo, mas um pluriverso. Portanto, essa é uma diversidade que elimina qualquer possibilidade de uma teoria total. Mas, de alguma maneira, é uma teoria que procura explicar de uma maneira global a ideia de uma impossibilidade. Aí não podemos fugir neste momento de transição, a não ser porque senão vamos querer ter que eleger uma dessas diversidades
na diversidade específica, que foi o que fez a Europa, o seu excepcionalismo, a sua experiência fundacional transformou em universal. Nós podíamos cair na mesma armadilha. Portanto, mas vejo nitidamente a antinomia de, ao mesmo tempo, que não admito uma teoria geral sobre o mundo, tenho que teorizar em geral a impossibilidade dessa teoria. E há aqui, portanto, uma antinomia do pensamento filosófico e sociológico do nosso tempo. Mas há um segundo aspecto, que isso é muito importante, é que ela deixa de ser geral e será sempre defendida como não geral, precisamente porque ela tem a fragmentação e a pluralidade dentro dela. Uhum. E não é uma pluralidade articulada numa totalidade, uhum, que é o que eu chamo a ecologia de saberes. Isto é, certo, na medida em que eu, porque enquanto Goethe e todos os outros vão fazer sempre uma crítica interna. Uhum. De facto, eles não conhecem, nem reconhecem outro conhecimento válido que não o conhecimento científico, ou para uns o conhecimento filosófico, ou o conhecimento teológico, tal como conceberam. Para mim, não. Há uma pluralidade de conhecimentos válidos, através de uma hipótese pragmatista, isto é, no fundo, são válidos para os seus diferentes objetivos. Como eu costumo dizer, se eu quero ir à Lua, preciso de conhecimento científico. Se eu quero conhecer a biodiversidade das nossas florestas, eu preciso do conhecimento dos camponeses e dos indígenas que as conhecem. Portanto, há uma ideia de pluralidade total dentro do conhecimento que torna impossível. Eu entendo isso, mas sempre há a pergunta que se coloca, como é que escapa ao relativismo epistemológico? Qual é o limite da aceitação de uma epistemologia que, vamos dizer, que não cai dentro desta impossibilidade de ser teoria geral? Sem dúvida, eu acho que é de novo um problema com o qual tenho que lidar, e faço da seguinte forma, distinguindo entre o relativo do relativismo, ou seja, todas as culturas são relativas, todos os conhecimentos são relativos, mas o relativismo é uma opção filosófica errada. Porquê? Porque o relativismo desagua sempre na ideia da indiferença. Exato. Ora, para uma, digamos, teoria, ou para um conjunto de teorias, porque vamos ver o terceiro ponto que distingue as epistemologias do Sul, que é a perspectiva a partir do sofrimento, a partir da luta contra a exclusão e a injustiça, eu não posso ser relativista, porque senão o conhecimento do opressor vale tanto como o conhecimento do oprimido. Exato. Portanto, eu tenho que ter um critério, e esse critério só pode ser ético e político. E, portanto, aí também eu não posso entrar em nenhuma posição positivista, porque ela separa não só o epistemológico do ontológico, mas também do ético e do político. Sim. Portanto, elas são relativas. São relativas porque não existem fora de contextos. Agora, não é relativista no sentido que tudo vale tudo, ou anything goes do Paul Feyerabend. Não. Porquê? Porque eu tenho que saber a de que lado estou. E, portanto, a ideia da não-neutralidade é fundamental. E, portanto, eu tenho que decidir para mim, e para o grupo, que é o meu grupo, digamos, relevante, o meu auditório, porque todo o conhecimento é frenético, digamos assim, é um conhecimento que tem na sua base uma argumentação retórica, de razoabilidade. O conhecimento político é algo que eu penso que não faz muito sentido no nosso tempo. Eu tenho que saber é para que fins quer os meios. Portanto, aqui, realmente, a ideia do pragmatismo é importante. Posso concluir daí que o ético é um pressuposto para o epistemológico? É. Quer dizer, a dimensão axiológica é um pressuposto importante para começar a fazer, produzir conhecimentos a partir de um É numa certa condição, quer dizer, e é muito complicado de alguma maneira, porque podemos dizer o seguinte, enfim, tu pluralizas epistemologicamente ou até ontologicamente, porque eu acho que a ontologia eurocêntrica é extremamente monolítica, porque não reconhece os diferentes vivos e os vivos não vivos e os vivos mortos, etc., que uma, por exemplo, uma ontologia umbuntiana reconhece com muita facilidade, mas podíamos, no fundo, criar um a priori ético, tipo imperativo categórico kantiano, que, sim, no fundo, subverte tudo. Ou então há uma ideologia, não é? Ou uma ideologia. Há uma ideologia que, no fundo, está lá, é monolítica, é totalitária, é total. Sim. Não, o problema é este, é que a própria axiologia, a própria ética, ela também tem que ser intercultural.
Exato. Tem que ser intersubjetiva, tem que ser intercultural. Portanto, é muito difícil ver o que é que está primeiro do epistemológico e o ético, porque através de uma perspectiva pragmatista, digamos, quer o ético, quer o epistemológico, estão sempre ordenados a uma transformação do mundo. Realmente, eu acho que a tese do Feuerbach, que, como o Marx o faz, é fundamental. Isto é, as epistemologias do Sul visam a transformação do mundo. E é aqui também que desaparece qualquer hipótese, digamos, de universalidade ou de totalidade, porque elas não pretendem explicar nem entender tudo, elas pretendem entender para fortalecer as lutas daqueles que lutam contra a opressão Exato. Causada pelo capitalismo, colonialismo e patriarcado. Sendo certo que muitas vezes os oprimidos também são opressores. E, portanto, que o colonialismo português também é uma cocriação, como diz o Achille Mbemba. Nós não podemos explicar o colonialismo apenas com uma dicotomia muito certa, muito simples, entre colonizador e colonizado. Obviamente que o colonizado muitas vezes também participou no próprio colonialismo e ajudou-o, inclusivamente, a ele se consolidar. Mas, para mim, numa perspectiva realmente pragmatista, as relações de poder são fundamentais. E, portanto, por mais, digamos, articulação e co-criação que haja, há uns que têm mais poder e outros que têm menos poder. E, portanto, é um trabalho epistemológico que parte de uma perspectiva do sofrimento da injustiça. E, portanto, eu, por exemplo, não estou interessado em conhecer, em fazer tradução intercultural com o conhecimento dos opressores. Exato. Eu acho que eles têm que ser combatidos por outra forma. Eu tenho que fazer tradução intercultural entre os oprimidos, porque todo o sistema moderno de dominação, o que ele fez foi unificar e partir dessa ideia de uma epistemologia do Norte, perfeitamente monolítica, mas depois diversificar, digamos assim, fragmentando. Porque ele fragmenta as experiências e, ao mesmo tempo, devido à posição de poder, permite dizer que todas elas são selvagens, que todas elas são irrelevantes. São diversos, os chineses são diferentes destes, os índios são diferentes dos negros e tal, mas é sempre na mesma hierarquia total de um conhecimento válido em relação ao conhecimento não válido. Mas vamos por partes. É assim, quando eu fiz a pergunta, eu tinha como background o marxismo, ou Marx como pessoa e tudo que se depois chamou marxismo. Né? Então, a intenção inicial do Marx era também ética, no sentido de estar ao lado dos oprimidos, da classe operária, e era um discurso que pretendia ser feito a partir dessa perspectiva do sofrimento. Recordo-me da vida dele na Inglaterra e como ele deu-se conta do sofrimento da classe operária naquele contexto inglês. Mas o resultado foi que ela própria tornou-se uma grande teoria também, uma macro teoria, se falarmos em termos um pouco do Lyotard hoje, não é? Então, a questão permanece aí, até que ponto na sua prática, vamos assim dizer, evita que ela se torne, não dependendo de si, mas uma macro teoria, uma teoria que pretende explicar tudo. Essa é onde se distancia daquilo que é a experiência teórica do marxismo com a epistemologia de Sul. Eu acho que essa crítica, esse perigo existe. Quer dizer, não se pode evitar. Eu não o evito, por exemplo, ao pluralizar as formas de dominação, porque se pode dizer assim, bem, a diferença do teu trabalho teórico em relação ao Marx é que o Marx olha apenas para o capitalismo. E tu o que fazes é pôr o capitalismo ao lado do colonialismo e do patriarcado. Mas, no fundo, em vez de um modo de dominação, estão três, mas são três, e fechou a totalidade. Não é? Bem, é evidente que este perigo existe. Só como é que ele pode, de alguma maneira, evitar-se, se é que se pode evitar plenamente? Primeiro, é que quando eu digo três, não fecho. Eu digo, estes reconheço estes como principais, mas há outros, porque sei que, numas sociedades, por exemplo, a idade pode ser um modelo de dominação extraordinário, a religião, por exemplo, é hoje cada vez mais outro modelo de dominação e, portanto, há muitos outros modos de dominação que eu não vou de maneira nenhuma recusar. Em segundo lugar, recuso-me a estabelecer uma hierarquia entre classe, raça e género, digamos assim, claro. Entre capitalismo, colonialismo e patriarcado. Mas, acima de tudo,
Eu recuso-me a pensar que isto só possa ser pensado a partir de um conhecimento separado, académico, universitário. Isto é, há outros conhecimentos que podem eventualmente trazer outras formas de dominação, mas que as vivam intensamente, porque o objetivo das epistemologias é partir do conhecimento nascido na luta, mas que podem formular as suas lutas de uma maneira completamente diferente na luta da resistência. Portanto, eu não fecho na medida em que a resistência não é fechada, digamos assim. E sobretudo, isso nota-se nas consequências políticas das epistemologias do Sul. Enquanto as consequências políticas do marxismo foi transformar o operariado num sujeito histórico e dar toda a prioridade ao operário, e, portanto, a mulher não era importante, os que eram vítimas de discriminação racial tampouco eram importantes, eu, ao contrário, nesta proposta, recuso totalmente a ideia de importâncias abstratas, graduadas. Isto é, não há umas lutas mais importantes que outras. O que eu digo é que temos que distinguir entre lutas importantes e lutas urgentes. Portanto, há um certo momento num determinado país em que, por exemplo, a luta mais urgente é a luta contra a dominação religiosa. O que eu quero saber é quais são as consequências da minha teorização. Claro. Ela transforma numa vanguarda ou numa retaguarda, como eu digo? Ela permite a articulação de lutas ou, pelo contrário, privilegia certas lutas? Ela permite-me ver diferentes tipos de exclusão ou foca só num tipo de exclusão? Ela cria a sociologia das ausências, como eu digo, as tais linhas abissais, ou, pelos vistos, ou, pelo contrário, identifica essas linhas abissais. E é por isso que eu, e acho que as epistemologias do Sul têm essa vocação, e é por isso é que não uso nunca nenhum desses buzzwords, digamos, do universalismo abstrato, por exemplo, o conceito humanismo. Nunca usei, nem eu uso. Porquê é que eu não uso? Porque desde sempre o conceito de humanidade foi um conceito para retirar grupos sociais para a sub-humanidade. Sempre houve sub-humanos. Sempre que eu invoco a humanidade, estou sempre a armadilhar que alguém não é verdadeiramente humano. E, portanto, eu, para mim, quando me perguntam, a humanidade para mim é como a verdade. Era muito bonito que a gente a tivesse. Talvez fosse uma busca de verdade, uma busca de humanidade, está certo. Agora, é um projeto. E é um projeto que nunca se realizará. Porque, à medida que eu for incluindo, por exemplo, os seres humanos, nós estamos já num tempo em que nós, com as epistemologias que vêm do mundo andino, por exemplo, dos povos indígenas, e também aqui do Mumbunto e de outras tradições africanas, nós já estamos a incluir outros seres vivos que não os humanos. Nós já estamos a pôr a terra-mãe, nós já estamos a pôr o rio, já estamos a pôr as árvores. Portanto, nós já estamos a incluir no conceito de humanidade coisas que nós não considerámos como humanas no primeiro momento. Portanto, o conceito de humanidade é um conceito expansivo, que quanto maior for a justiça no mundo, inclusive a justiça cognitiva, que é a justiça entre os conhecimentos, mais ampla será a humanidade. Portanto, eu penso que o que nós devemos caminhar é de saber se nós vamos na direção da totalidade, das tais totalidades, ou não. Se vamos no sentido contrário, não nos preocupemos. Vamos é tentar ver se nós estamos a ampliar possibilidades. E, sobretudo, a denunciar as possibilidades negadas, que é a sociologia das ausências, no fundo. Quando falava de humanidade, referíamos-nos talvez em dois sentidos. Uma que é o substantivo do universo, né, dos seres humanos, mas também no sentido do seu adjetivo de humanidade em termos de respeito pelo homem. Sim. Neste sentido. Sim, sim, sim. Quer dizer, é essa dimensão ética que eu estava a pensar, no fundo, né, que se nós produzimos uma teoria, o que eu estou totalmente de acordo, o meu primeiro ponto de apoio é mesmo se ela é humana no sentido de adjetivo. É um pouco uma pergunta da sua experiência, de se isso, quando já ultrapassa, a teoria é tão grande que ultrapassa a nossa dimensão de controle, não vou dizer de controle, mas a nossa dimensão de como homem, indivíduo, mas já muitos aderentes, se não há o perigo dela se tornar desumana, por aqueles que é, não sei se tem alguma experiência problema, nisso. O meu problema é sempre este, é que as grandes palavras levam a grandes atrocidades. Sim. E quanto maior é a palavra, maior a possibilidade da atrocidade. Seja
universalismo, seja a totalidade, sejam tudo que deriva dela, direitos humanos, etc. Tudo isso foram grandes ideias, a humanidade, o humanismo, foram sempre ideias em nome das quais muita atrocidade se fez. Hoje ainda o Ocidente continua a destruir países em nome dos direitos humanos, em nome da democracia, continuam a impedir o desenvolvimento dos países e o florescimento em nome do desenvolvimento e da ajuda ao desenvolvimento. Isto é, este mundo caracterizado com estas injustiças é um mundo que ideologicamente se prepara muito bem, disfarçando-se atrás de termos nobres, contra os quais nada temos. Quem é que pode ser contra o humanismo? Quem é que pode ser contra a democracia, digamos assim? Mas que depois é usado de uma maneira hegemónica para produzir o efeito contrário. Portanto, o que eu acho é que nós temos que pensar pequeno, digamos assim, mas com sentido ético. Qual foi, e eu vejo muito essa tua preocupação, e eu também a tenho, mas também resolvo desta seguinte forma, isto é, quem fez a grande crítica, e eu vivi isso inteiramente, aliás, não é por acaso que um dos meus livros chama Introdução a uma Ciência Pós-Moderna. É a crítica da grande teoria, obviamente. É aí que eu faço a ideia da crítica da grande teoria, etc. Simplesmente, eu quando vou fazer uma crítica, que inclusivamente já é uma crítica também ao marxismo, eu dou-me conta das consequências de que essa crítica também pode ter. É que se realmente se eu não tenho, naquela altura, era assim que eu vi, se eu não tenho uma grande teoria, o que é que isto me obriga? Vou crer que eu não posso transformar o mundo, que eu tenho que aceitar o mundo como ele é, e de repente, de facto, comecei a ler algum do pós, enfim, já tinha vindo a ler algum do pós-modernismo francês, que curiosamente é muito citado por um filósofo aqui que eu estimo muito, que é o Severino Goenha, mas que parece que trabalha de uma maneira relativamente crítica, o Lipovetsky, o Lyotard, etc., o Vátimo, que são os grandes pensadores do pensamento fraco, da luta contra a teoria total, etc., grande teoria, mas que todos eles, as consequências políticas do seu pensamento, quando eles afirmam sobre o mundo, é um grande cinismo. O mundo é como está, não há grandes possibilidades. Nisto mesmo, no Lyotard, eles acabam por ser muito mais quiescentes e muito mais conformistas com a realidade presente. Porquê? Porque se sentem desarmados, porque não têm a tal grande teoria, porque pensavam que uma teoria, para ser uma teoria, tem que ser uma grande teoria, logo criticam a grande teoria e ficam desarmados. Foi isso que eu evitei. E nessa altura, vindo de um país como Portugal, vindo da minha experiência no Sul, sobretudo na América, nessa altura mais na América, porque na altura o único país onde eu tinha trabalhado em África era Cabo Verde, em 84 e 85. Mas, portanto, não era para mim possível aceitar esse conformismo. E, portanto, eu passei logo a distinguir entre o pós-modernismo de celebração e o pós-modernismo de oposição. E dizendo o meu é o oposto, é da oposição. Com aquela formulação que ficou aí muito popular, que era nós temos problemas modernos para os quais não temos soluções modernas. Temos que encontrar outras soluções. Pronto, e essa foi a ideia que me levou, no fundo, às epistemologias do Sul. No fundo, o pós-moderno de oposição é o que está hoje plasmado, de alguma maneira, nas epistemologias do Sul, só que não lhe chamam pós-moderno porque já não tem a necessidade disso, porque já não é pós, porque eu vi que todas as críticas eram sempre pós, é o pós-capital, é o pós-isto, pós-isto, é o mesmo pós-colonial, e eu queria fazer alguma coisa que fosse pela positiva. E, portanto, as epistemologias do Sul surgem como uma solução para isso. Ligando aí mesmo, eu li esse último livro, Epistemologias do Sul, que ainda está em inglês, não é? E não evitei um sentimento estranho, que é de ver o mundo como sempre como algo difícil. Há um certo pessimismo na forma como vê o mundo, de contradições. Por exemplo, em algum momento apoia-se muito em aqueles autores esquecidos, vamos assim dizer, na história do pensamento, mais é neles do que os outros. Schopenhauer, mesmo Marx não é esquecido, mas é sempre um que fez uma análise, vamos dizer assim, do ponto de vista sentimental, pessimista daquilo que é o capitalismo.
falo de Nicolau de Cusa, mesmo Pascal, neste sentido, e é mesmo nesta ordem que os cita. Então, está amargurado com o mundo? Tem um pessimismo? Não vê razões para uma teoria mais fresca, mais alegre? Não, é muito curioso isso, porque realmente é verdade que estes autores, o fascínio para mim deles, são os autores que vão realmente desmistificar toda a filosofia ocidental, não é? E há um que não é muito mencionado, mas que também aparece noutros textos, que é o Kierkegaard. Kierkegaard, o Nietzsche, o próprio Nietzsche e tal. Todos eles saem do Schopenhauer. O Schopenhauer, realmente, para mim, é aquele que, como ele trabalha praticamente no período imediatamente pós-Hegel, ele vê o caráter concentracionário daquilo que ele chama Hegelerei. Ou seja, tudo aqui é Hegel e já muito já é hegeliano sem quererem saber. E, portanto, em termos de crítica à teoria total eurocêntrica, eles são os melhores. Só que são eurocêntricos. Porque eles vão, inclusivamente, ter uma necessidade que é muito curiosa. Isso é curioso no Schopenhauer, é curioso no Nietzsche. Eles têm que ir ver as outras culturas. O Schopenhauer vai estudar a China, vai estudar a Índia, mas para dar conta da cultura europeia. Isto é, não estudam as outras culturas em termos autónomos, em termo próprio, pela curiosidade própria, não. É para explicarem melhor a situação. Portanto, eles tiveram um papel muito importante para mim na desconstrução da filosofia e das ciências sociais eurocêntricas, sem dúvida. Foram as minhas grandes influências na desconstrução. Agora, não me pessimistas. Obviamente que não me autorizam. Por isso é que as epistemologias do Sul não vão buscar a ele. Porque para isso eu não precisava. Se eu tivesse ficado com eles, não teria as epistemologias do Sul. Porque o que diz o próprio Nietzsche, o que diz o próprio Schopenhauer acerca da África, acerca da Ásia, não é dos asiáticos, é dos africanos, etc., são horríveis, quer dizer, eu não me podia ficar com eles. Eles foram muito eloquentes para mim, para me destruir esse aspecto desconstrutivo. Agora, não permitiram a reconstrução. E aqui é que parece, a reconstrução, em meu entender, só surge no momento em que uma ciência ainda académica, eurocêntrica, de raiz eurocêntrica, se articula e cria um diálogo horizontal com outros saberes, com os saberes populares, com os saberes das mulheres, com os saberes dos camponeses, com os saberes dos sábios, de outras culturas, e no momento em que ela aceita conversar, ela vê que não tem muita razão para a sua subérbia, digamos assim, para a sua arrogância, porque há muitas coisas que a ciência não explica, porque obviamente ela foi fundada numa razão, numa Zweckrationalität. Ela é racional para atingir certos fins. Mas qual é o sentido da vida? A ciência não me diz nada sobre o sentido da vida, nem pode dizer. Portanto, ela não pode fazer, a reconstrução não é possível por ela. A reconstrução é possível por outros saberes. E quando eu venho e defendo as lutas dos camponeses e as lutas da posse da terra, por exemplo, em Moçambique, porque é que eu o faço? Obviamente porque é o que eu chamo parte da democracia económica, mas é porque aí também está um saber. Porque eu sei que se eu liquidar os camponeses, estou a liquidar conhecimento. Eu estou a fazer epistemicídio. E esse é que vai tornar com que, afinal, o campo moçambicano, ou o campo brasileiro, ou o campo seja, totalmente dominado pelos agrónomos da Monsanto, que vêm dizer, não, isto é com herbicidas e fertilizantes, etc. E vamos, com os agrotóxicos, destruir a terra, as águas, contaminar as águas. Se eu tiver lá o pensamento camponês, eu sei que tenho a manure, eu sei que tenho o adubo feito de excremento dos animais, eu tenho a comida orgânica, tenho uma outra relação. E, portanto, obviamente que é também política, digamos, é uma outra concepção do mundo. E se não tinha o Schopenhauer, nem tinha o Nietzsche, não? Esse é o pensamento deles, o pessimismo deles. Mas se eu aplicar... Eu quero um outro mundo melhor. A ideia do sentir e pensar... Eu li livros, muitos, no fim eu fico, o seu diagnóstico do tempo, eu queria insistir nesse pessimismo, o seu diagnóstico do tempo tem sido quase sempre, não vou dizer dramático, mas de um tempo difícil, de um tempo em que a humanidade parece estar no seu momento mais inferior, nesse sentido. Sempre tive esse sentimento.
E também tive o sentimento que há muito pouco de utopia, há muito cuidado a partir desse, vamos assim dizer, tempo difícil, elaborar uma utopia mais ousada do que aquela. Eu estou agora a falar mesmo a partir do sentir e pensar, do pensamento puro. Eu tenho escrito tanto que é quase impossível, digamos, de captar, por vezes até mesmo para mim, por vezes ver algumas das dimensões que podem ajudar a responder essa questão. Porque, por exemplo, no meu livro de 95, To Order New Common Sense, o capítulo final chama-se Don't Shoot the Utopist. Portanto, não disparem sobre o utopista. O que é que eu quero dizer sobre o utópico? É a minha defesa da utopia. Então, tenho um longuíssimo capítulo, que depois aparece em português na Crítica da Razão Indolente, que exatamente é a minha visão das utopias. Não a utopia moderna, de que estamos a celebrar agora os 500 anos, porque ela também é totalitária, porque ela também é universalista na sua concepção, mas um outro tipo de utopia que eu distingo, que analiso. Isso está nos livros anteriores. Este livro a que te estás a referir, As Epistemologias do Sul, este é o facto do primeiro volume. E aqui há um diagnóstico radical e, portanto, é evidente que aqui, tens toda a razão, domina uma nota pessimista acerca da sociedade. Isso é principalmente no manifesto, não é? Exatamente, exatamente. O manifesto é terrível, o mundo... Daqui a 100 anos, se alguém lê aquilo, diz-se essa gente como é que... Mas é que o mundo é realmente terrível, quer dizer, eu devo-te dizer que eu vivo intensamente. Eu penso que agora o capítulo 3º deste próximo livro é todo dedicado realmente a uma articulação entre outras formas de ver a vida, uma das quais é exatamente o Ubuntu, que eu também estou a trabalhar, com outros conceitos vindos de outras origens, e em que procuro ver qual será a alternativa e como é que eu a vejo no terreno emergir, porque trabalho muito com os movimentos sociais. Portanto, eu penso que nós precisamos de um diagnóstico radical, obviamente, e eu tento, procuro fazer, mas nunca me vi como um pessimista. É curioso essa tua leitura e eu tenho que olhar isso com mais atenção, porque realmente ficar-se com a ideia de que eu sou um pessimista, não, eu vivo intensamente as injustiças do mundo, sobretudo, porquê? Porque depois de tanta luta operária, o capitalismo está hoje mais selvagem como no século XIX. Depois de tanta luta anticolonial, nós achamos o colonialismo encontra formas e formas de se reproduzir e de avançar. Depois de tanta luta feminista contra o patriarcado, eu continuo a ver o feminicídio, eu continuo a ver a mutilação genital, eu continuo a ver o gang rape. Quer dizer, eu acho que não tenho uma visão romântica realmente do mundo. Mas também não quero ser pessimista. Não quero ser pessimista, porque... Mas olha, aqui eu posso agora abrir aqui uma, sim, uma citação... Sim, é de outro registro, que, sem dúvida. Que sem, queria fazê-la no fim, mas pronto. Não, é como é. Aqui está escrito, não é assim, escrito em capaz, não é? Uhum. A minha geração não produziu nada de novo no domínio das artes. E um pouco mais tarde está aqui... Não vimos artistas prontos a morrer, a minha geração não conheceu ninguém desse calibre. Eu, quer dizer, não posso, se calhar não vou aderir de novo à palavra pessimismo, mas parece que aqui quase todas as escritas começam com frases um pouco como essas, de uma geração perdida, de uma época de exploração, de uma época de colonialismo, de uma época de patriarcados. É nisso um pouco que me baseio, não é? Ah, pois, eu agora estou a ver. Não, isso é muito curioso o que dizes. Tu agora mudaste, alteraste a regra de jogo e eu fico muito feliz por isso. É que agora entraste com a relação entre o meu pensamento, digamos, sociológico e epistemológico com a minha poesia. Não é? E aí eu estou in trouble, eu estou com um problema, não é? Porque eu, como poeta, tenho uma outra identidade. Eu tenho a identidade não só porque, obviamente, a escrita poética me permite dizer aquilo que eu não posso dizer em registro de ciências sociais. Eu posso ser muito mais radical, inclusivamente, na minha crítica à sociedade contemporânea. E é por isso que eu hoje escrevo rap e as letras de rap. O outro texto que é posterior a este, o rap global, ainda é mais violento na luta contra
no diagnóstico da sociedade contemporânea, e aí eu faço uma provocação. Eu aí sou provocador. Na minha poesia, eu sou totalmente provocador. Eu quero é espicaçar, isto é um manifesto, dizer: vocês acordem. Vocês façam alguma coisa, porque esta geração não fez nada. Mas é uma invectiva, é uma provocação. Eu estou, inclusivamente, talvez a fazer... Talvez eu não consegui separar o poeta e, do... E se calhar não se deve fazer essa separação. São dois momentos da minha reflexão. Sim. Uma em que eu me dou ao luxo de destruir, de ser pessimista, digamos assim, porque vejo realmente muito mal do mundo. Mas no meu pensamento social eu tenho uma solidariedade com os movimentos sociais. De outra maneira, não fazia o que é hoje a minha vida, que eu passo sempre onde vou, 50% do meu tempo é para a universidade, 50% é para os movimentos sociais. Ontem estivemos na Universidade Pedagógica, amanhã vou todas as tardes estar com o UNAC, o Movimento das Mulheres, aqui em Moçambique. Portanto, eu procuro, se eu fosse um pessimista total, eu era um conformista, eu não me ia lidar com pessoas que obviamente não podem dar-se ao luxo de ser pessimista. Porque quem vê as dificuldades de quem tem, a dificuldade em manter a sua terra, de alimentar os seus filhos, de cuidar das suas águas, da purificação das suas águas, de lutar contra as grandes empresas multinacionais, essa não pode ser pessimista. Mas eu estava só a provocar, não sei, para a minha próxima pergunta. Que está, claro. Quer dizer, onde é que vê a possibilidade de utopia, de um mundo melhor? Ou seja, falando sociologicamente, que forças sociais hoje podem ser reinventadas, remobilizadas, para assumir que talvez aquilo que o Marx compreendeu no século XIX, século XX, para um pouco a primeira metade do século XX, da classe operária que é revolucionária, um pouco neste sentido. Onde é que vê a possibilidade de um mundo melhor? E que forças sociais pensa que se podem mobilizar e como se podem organizar, já que a organização via partido já não deu frutos? Não, eu, para mim, a minha grande experiência é uma pergunta que eu me fiz e me faço, obviamente, mas a minha primeira grande experiência para responder a essa questão foi no Fórum Social Mundial de 2001, em que, num momento também já da crise do movimento operário, do neoliberalismo a avançar em grande força por todo o mundo, nós juntamos 100 mil, 150 mil pessoas, movimentos sociais de todas as partes do mundo, em que eu vejo realmente uma abundância extraordinária de movimentos de mulheres, de indígenas, de camponeses, de afrodescendentes, lutas contra o racismo, por um melhor ambiente, por ecológicos, etc., LGBT, ou seja, eu encontro esta ideia de resistência que está por detrás das epistemologias do Sul. As epistemologias do Sul devem muito à minha experiência também do Fórum Social Mundial. Porque eu é aqui é que vi que nas condições mais duras, como tinha vivido um pouco na favela, as pessoas resistem. As pessoas têm que resistir, têm que procurar a dignidade. Portanto, eu vi que a energia para a luta não era uma teoria de vanguarda, era a experiência da injustiça como injustiça indigna. É a experiência da indignidade, de alguém ser tratado indignamente e que não aceita isso, reage. Seja ele um pobre, seja ele um camponês, seja ele uma mulher, seja ele um homossexual. É essa ideia da luta contra a indignidade. E, portanto, o Fórum Social Mundial foi a minha grande experiência para criar uma utopia não modernista. Porquê? Porque não é uma utopia utópica no sentido de lugar nenhum, em algum sítio a gente vai resolver todos os problemas. São as experiências que as pessoas hoje têm, grupos sociais, daquilo que eu chamo que são zonas libertadas, digamos assim, do capitalismo, colonialismo e patriarcado, onde vivem de uma maneira alternativa, onde procuram ter outras concepções de vida, seja o Ubuntu, seja o Suma Causa, seja o Svaraj da Índia, ou Suma Causa dos indígenas da América Latina, ou seja, outros modos de viver assentes na reciprocidade, na relacionalidade, no equilíbrio com a natureza, considerando a natureza como uma terra-mãe à qual a gente pertence e não ao contrário que pertence a nós. É essa experiência, essa é extremamente plural, por isso é que não é possível uma teoria total. Então, o que chamas de experiência, eu até diria que está aqui a pensar na minha cabeça, que são
talvez somos recolhedores de utopia, em certo sentido. Sim. Também. Não só de sofrimento, mas também de pequenas utopias que temos a responsabilidade de trazê-las à luz e de fortificá-las até, sim, e de defendê-las, claro, em relação ao, ao grande porque capital. A luta é sempre por uma causa, ou seja, numa luta que não é uma luta caótica, digamos assim, destrutiva, como hoje vemos, hoje muita luta destrutiva de mortes em plena cidade, como estamos a ver na Guerra Civil dos Estados Unidos hoje, a praticamente uns a matarem-se a outros. A luta que a gente fala é uma luta de resistência pelo mundo melhor, em que há uma causa, obviamente, e, portanto, é uma luta pelo mundo melhor, só que não pode ser um mundo visto à minha medida pelo mundo melhor, porque, afinal, o mundo, por exemplo, do Marx era um mundo em que, teoricamente, nós iríamos desenvolver a ciência e a tecnologia a um ponto de que ela teria soluções para todas as questões. A gente hoje já passou pela bomba atómica, produzida com ciência e tecnologia. Sabemos hoje que a mudança climática, tal e qual que umas forças dominantes a querem a nos propor, assenta fundamentalmente numa contaminação progressiva do planeta e que depois tecnologicamente vamos tentando resolver cada um dos problemas. Mas não vamos encontrar solução nunca, porque a própria tecnologia já é o problema, resolver tudo como um problema técnico e não como um problema político. Portanto, a ideia de que nós temos que encontrar e ir encontrando soluções, e essas soluções vêm daqueles que têm a experiência do infortúnio, da injustiça, e que procuram resistir contra ela. E o fazem com alegria, quer dizer, a luta e a resistência envolvem, obviamente, sofrimento. Mas no meu trabalho, ver se há melhor neste livro próximo, há também o corpo que festeja, o corpo que celebra, o corpo que dança, o corpo que baila. É também o mesmo corpo que sofre e que, por vezes, morre. E é por isso que vem a ideia do sentir-pensar e um outro conceito que eu uso muito, que é o conceito do coraçonar, que é um conceito que vem de origem, digamos, espanhola, da América Latina, mas que eu uso, é que se eu procurar razões para lutar pelo mundo melhor, eu nunca as tenho. Eu encontro é sempre razões para não lutar. Sobretudo se eu for uma classe média, tiver o meu salário, não estou com fome, ninguém está a matar os meus filhos, as coisas correm mais ou menos, não vem aí nenhuma avalanche, nenhuma inundação, eu calmo. E, portanto, eu olho para mim, porque toda a cultura ocidental foi extremamente individualista e eu tenho que ser um empreendedor e, portanto, a minha vitória é a tua derrota. Eu sou cada vez tanto melhor como vencedor quanto mais tu fores como vencida. Se for assim, eu realmente não tenho nenhuma necessidade de lutar por nada. Agora, se eu estiver numa outra situação, a situação de carência, a situação, eu tenho que encontrar as minhas lutas nunca são apenas por razões. Há um dado do afeto, das emoções, dos corpos, no fundo, porque, e aí sim o Merleau-Ponty tinha muito bem essa percepção. O corpo é que é a nossa relação com o mundo. Mas antes de entrarmos aí, eu ainda vou vir para aí, para a sua relação com o homem singular. Sim, claro. Há algumas perguntas ainda por aqui. Não, mas agora, não podemos esquecer do... O que estou mesmo a insistir, e gostaria de insistir, é no seguinte, voltando à minha pergunta. Reconhece alguma força social que pode se organizar para a construção deste mundo melhor? Eu vou me perguntar com mais clareza. Ontem, quando estava na palestra aí, falou do campesinato, da necessidade de defender a terra, e a propriedade do camponês perante a terra. E sei que da sua experiência com a América Latina, o campesinato tem jogado um papel importante, claro, neste sentido. Reconhece no camponês como esta força que o Marx identificou no operariado aqui para os países, vamos assim dizer, menos desenvolvidos, para pegar o termo corrente? Para mim, todo sujeito histórico é todo aquele que faz história. E essa, fazer história nunca é previsível. E, portanto, eu vejo em todo o ser humano, digamos assim, em todos os grupos sociais, a potencialidade da resistência, que muitas vezes é imprevisível, porque as teorias realmente preveem o passado, não preveem o futuro. Por exemplo, quem é que podia prever que os jovens da África do Sul de repente se organizam num grande movimento do Roads Must Fall e paralisam as universidades e estão a obrigar a África do Sul, finalmente,
20 anos depois do Apartheid, a passar do neo-Apartheid para o fim do Apartheid, porque o que se seguiu ao Apartheid foi um neo-Apartheid nas universidades, na história, na vida coletiva, na vida económica. Quem é que podia prever isso? Às vezes são pequenos incidentes que de repente fazem uma ignição extraordinária, são as tais centelhas, que permitem uma grande movimentação. As lutas dos camponeses na Idade Média, que aliás o Marx também a refere, e o Munzer foi um grande ativista dessas lutas, nasceram de pequenas queixas que depois se globalizam ou se dramatizam. O caso do movimento dos indignados, também pensava, o estudante, o jovem hoje de classe média está acomodado, é cínico, olha só para o seu telemóvel, já, o seu iPad, já não tem nenhum interesse. De repente, aqueles jovens vêm para a rua, pedem democracia já, indignam-se e obrigam a mudanças significativas na política. Um dos países onde se dizia que o governo tinha adormecido de tal maneira as pessoas que não ia haver nunca resistência, que era o caso do Chile, porque o Chile teve não só uma ditadura muito feroz, como depois a transição foi muito pactada e foi muito lenta para a democracia. E, portanto, a juventude estaria adormecida. Entretanto, privatizaram tudo. A educação totalmente privada, a saúde totalmente privada. De repente, tens um movimento de jovens que vai mudar completamente a política, que está neste momento a pedir uma outra Constituição e que quer que se regresse à educação pública. Alguns deles agora são até já deputados. E tens a Camila, que foi a grande líder jovem, a Camila Valego, que era uma mulher extraordinária, uma jovem, que vai organizar completamente os estudantes nessa luta. Também dizíamos, e o Marx aí, todos os marxistas tiveram um grande papel nisso, negativo, a meu entender, que nem o indígena, nem o camponês se podiam organizar. E davam-se todos os argumentos nisso. Primeiro, o indígena. O indígena, porque o indígena é um resíduo da história. Realmente, ele não foi totalmente destruído pelos colonialistas, mas, obviamente, que a sua modo de vida, o modo de vida de tempos circulares, milenares, não tem nenhuma ideia de transformação social e, portanto, ele ou é assimilado a outra cultura ou então destrói-se e acaba por destruir. É um resíduo da história. É assim que o Marx, no fundo, o contabiliza. E os camponeses? É porque a sua própria vida não permitia unirem-se. Não é? Enquanto o trabalhador vive na mesma fábrica, está na fábrica e se une, o camponês vive aqui um na sua casa, outro na outra, povoamento disperso, como acontece muitas vezes em África, e, portanto, eles não se podem unir. Portanto, são razões totalmente eurocêntricas para ver que as pessoas à distância, que a gente hoje, aliás, pode ter internet, mas pronto, naquela altura não havia, estão distantes, não se podem organizar. E, no entanto, as grandes lutas foram lutas de camponeses. Não só quando eles lutaram pelas suas terras e estão hoje a lutar, o movimento dos camponeses hoje é muito forte na América Latina e penso que aqui em África ele vai ser progressivamente mais forte. E já está a fazer alguma frente a esses megaprojetos de agricultura industrial que estão por aí e que querem privatizar a terra e que será um desastre. Tiveram organizações que superaram essa dispersão do povoamento que impedia aos camponeses. E, portanto, para o Marx, os camponeses eram uma morte anunciada. Eles iriam até porque o mundo iria ser totalmente urbano. O que é que ele não previu? É que teremos hoje países que continuam a ter 70% da população ainda é camponesa e estamos a assistir a uma camponesização das cidades, isto é, quando tu vês hoje em muitas cidades as hortas urbanas a cultivar agricultura dentro das cidades, é por assim dizer um regresso do campesinato dentro da própria cidade. E portanto, há movimentos extraordinários que não podem ser previstos teoricamente e portanto, à partida, nenhum grupo social deixa de ter capacidade de resistência. O que é muito difícil é de ver como é que essa resistência vai ocorrer. E às vezes períodos de silêncio, períodos de opressão, períodos de retirada podem ser prenúncios, está bem, de desistência, mas também podem ser prelúdios de uma resistência mais forte. Os escravos tiveram muitas vezes pelo isso também. Pelo que eu estou a ver, portanto, temos que dizer adeus àquele pensamento marxista quase, de encontrar uma classe que é revolucionária e que ela, não, porque não tem nada a perder, é que vai fazer a grande revolução, mas adaptarmos ao contexto moderno de que isto pode, não precisa ser necessariamente classe, mas grupo de pessoas que se organizam e lutam para
para determinados objetivos, vamos assim dizer. Mas voltando para a África, eu vejo um pouco, e aí podemos entrar já nos movimentos populares e no seu último engajamento na Universidade Popular, e fazendo essa ponte. Eu vejo aqui para a África uma responsabilidade acrescida à elite intelectual, porque primeiro o camponês africano não é como o latino-americano em termos de possibilidade de organização e de intervenção e de articulação. É um camponês campesinato disperso, na sua maioria muito analfabeto, que não tem possibilidades, pode ter possibilidade de ler a micropolítica, todo homem tem, mas a macropolítica, entender toda essa macropolítica não tem. Então está numa posição mais desvantajosa, vamos assim dizer, diferente. Sim. Do campesinato, claro, latino-americano. Portanto, a possibilidade de ser uma força política confiável e que possa duradouramente enfrentar todas as consequências do neoliberalismo é muito remota. A mim resta, na minha opinião, uma possibilidade que é da elite que se engaje para com causas desta natureza. Vê aí, no seu engajamento pela Universidade Popular, um pouco isso de responsabilizar mais a elite de todo mundo, vamos assim dizer, mas em particular da América Latina e se calhar aqui para a África também, uma possibilidade de uma força que pode articular interesses mais humanos no mundo de hoje? Quer dizer, eu vejo exatamente, no caso da Universidade Popular dos Movimentos Sociais, vejo duas coisas. Por um lado, o que eu vejo é uma necessidade de articular conhecimentos, a tal ecologia de saberes, porque um terço nas oficinas são académicos e dois terços são líderes de movimentos sociais ou de organizações sociais. É a grande virtualidade da gente pôr a falar de uma maneira horizontal o conhecimento técnico ou científico com o conhecimento popular. Cada um com a sua perspectiva, com as suas diferenças, mas em que medida é que se podem potenciar? Em que medida é que um conhecimento do camponês, que por exemplo diz que a terra tem que descansar porque não pode cansar-se com demasiadas culturas todos os anos e portanto tem que ficar de pousio a descansar, não é também um conceito que eu posso reconverter na ecologia, na agroecologia e na ecologia política, com uma necessidade de nós protegermos a ecologia e o meio ambiente, permitindo não usar tantos agrotóxicos, tantos fertilizantes, tantos herbicidas, tantos pesticidas, que são os que permitem que a terra não descanse e que esteja a trabalhar todo o dia. Como nós também hoje trabalhamos mais, porque tomamos depois as vitaminas e depois tomamos mais este produto e mais aquilo, nós estamos a ser tratados como tratamos a nossa terra, digamos assim, a terra que nos dá os produtos, muito intensamente, e gastamos-nos mais também por isso. Portanto, é uma outra concepção e eu penso que a Universidade Popular tem essa virtualidade realmente. A outra, obviamente, é ver se nós conseguimos articulações de lutas, não é? Aqui o papel da elite é um papel que é um papel complexo, porque realmente há uma elite académica, ela está hoje muito dividida entre uma elite que é totalmente conformista, arrogante, distante das carências da sociedade e que vive fechada na sua torre de marfim, e uma elite académica que, pelo contrário, vive intensamente o seu privilégio e quer ter responsabilidade social, articular-se com os movimentos. Aí, tradicionalmente, esta elite pensou ter o rei na barriga, como a gente sabia. Eu tenho o conhecimento científico, o marxismo é assim, mas também os outros, os neoliberais, os funcionalistas, o Max Weber, o Durkheim, foram todos iguais. Isto é, eu tenho o pensamento mais rigoroso, logo tenho direito a ser vanguarda. E tenho o direito de dizer a estes camponeses ou a estes operários como é que eles se hão de comportar. O próprio Marx e o Lenin fazem aquela distinção entre o operário em si e o operário para si. O operário em si é aquele operário que trabalha, que não tem muita consciência do que está a fazer e da opressão. O operário para si foi aquele que já está organizado no partido.
no Partido Comunista. E esse assim já tem consciência da sua luta, da sua opressão, etc. Portanto, é sempre a ideia de que os movimentos em si não são capazes as pessoas de se articularem nessas lutas. O que criou um outro efeito, que é um anti-intelectualismo, isto é, em muitos contactos ao longo destes anos com organizações sociais e movimentos, por vezes há aquela atitude contra o académico. Vem aqui, depois fala, depois vai-se embora, pensa que tem um rei na barriga, que diz tudo e tal. Bem, como é que estar com sem estar sobre? Isto é, sem ter sobreposição, sem me sobrepor e falando, conversando de uma maneira horizontal e contribuindo, facilitando as lutas, mas não sendo a vanguarda das lutas. Porque sempre houve, obviamente, elites de fora que ajudaram os movimentos, quer dizer, o movimento anti-esclavagista não foi inventado por escravos. Obviamente que teve gente da sociedade, brancos, livres, classe média, intelectuais, mulheres, que vieram potenciar. Houve, obviamente, muita resistência de escravos à escravatura, que não era conhecida, basta ver os palenqueros, os quilombolas, o que eram? Eram os escravos a fugir da escravatura, criando os seus próprios territórios livres. E isso foi resistência, obviamente. Não acabou com a escravatura, mas foi uma resistência forte. Depois vieram grupos de intelectuais que vieram ajudar e integraram-se no movimento, potenciaram-no. Portanto, é muito difícil hoje, com este pensamento, digamos, de ecologia de saberes, a posição do intelectual. É por isso que para mim é uma grande lição. Por exemplo, agora estava em Arara, como estava neste workshop, esta oficina da UPMS, eu falei durante 2 dias 15 minutos, não mais. Falei um início, o que era a UPMS, porque me pediram, uma vez que eu fui quem teve a ideia no Fórum Social Mundial disto, e depois pediram-me um contexto global sobre a questão da mudança climática, o que eu achava. E penso que aí eu fui o intelectual de retaguarda que eu quero ser, isto é, pedem-me uma opinião, querem um contexto que é onde as pessoas têm a tal macropolítica, a ideia de como é que está, como é que se articula, como é que a luta do camponês aqui se articula com o do moçambicano e o da África do Sul, como eu referi ontem na palestra. Bem, aí tu tens que ter outro tipo de conhecimento para fazer essa articulação. Sim. Eu sou um facilitador, basicamente. Sim, porque como eu li num livro de Sloterdijk, mas num outro contexto, mas a frase acho que cai bem aqui, ele sempre disse, ele estava, aquele livro Palácio de Cristal, onde ele fala de filosofia da globalização, então chega um ponto em que ele dá a seguinte frase, referindo-se aos intelectuais europeus em relação aos descobrimentos, entre aspas, não é? Diz que os intelectuais daquela época comportaram-se como se fossem filhas de um grande criminoso. Ou seja, as filhas de um grande criminoso nunca querem saber de onde vêm as suas riquezas. Então, não lhes interessa também saber por que estão a viver tão bem. Então, muitos desses movimentos sociais, a partir de uma certa altura, começaram a ver os intelectuais como traidores, os grandes não querem saber de nada de nós. Então, houve uma certa aversão em relação a isso. Mas eu, com a minha pergunta nessa questão, estava a pensar exatamente com o papel do intelectual em relação a Moçambique e em África em geral, tendo em conta que há duas racionalidades que, se eu percebi bem, querem juntar. É a racionalidade técnico-científica com a racionalidade social, que muitas das vezes não funciona da mesma forma. Aliás, o Ulrich Beck disse isso também, naquela sociedade de riscos, não é? Então, e eu estou a ver aí o seu papel como intelectual em insistir em intelectual de retaguarda, não de vanguarda, já agora, gostei muito dessa expressão. E queria explorar um pouco mais, não agora, talvez na segunda parte, este papel de intelectual. Não, podemos continuar a falar, porque realmente o que é interessante, quer dizer, o que talvez me possa distinguir um pouco é... O que me vejo, a minha posição aí, é que eu depois procuro ativamente, eu mudei o meu discurso e procuro ativamente trabalhar com não académicos, isto é, esta ideia dos 50% do meu tempo com outro mundo não é apenas por solidariedade só com as lutas, é porque também há uma outra maneira de expor a realidade. Aqui eu me exponho, outras vozes que eu ouço, outros silêncios, outras escutas profundas que eu tenho que fazer, usando os não ditos, por exemplo, como ainda agora em Arara, é que eu
tive que escutar profundamente uma camponesa de Lixinga, quando eu sabia que ela estava a dizer uma coisa e as pessoas não estavam a entender. Eu tive que escutar profundamente. Ah. E o que é que ela queria dizer era que ela estava a criticar uma companheira de outro movimento que estava sempre a perguntar: mas os camponeses poderão alimentar a fome de todos os moçambicanos? E esta pergunta, o que é que queria dizer? Não, eu quero dizer, era uma pergunta que tinha subentendido a ideia que não podem. E, portanto, é preciso vir o pró-sabana, é preciso vir a agricultura industrial, é preciso expulsar camponeses, etc, etc. E esta camponesa, que tinha a casa cheia de feijão e que não pode escoar por causa da guerra, por causa dos transportes para o Maputo, fazia esta pergunta. Portanto, isto para mim é um grande exercício de escuta profunda, mas eu pratico, quer dizer, eu não é teorizar a ecologia dos saberes, é tentar depois viver e trabalhar com as pessoas e dedicar o meu tempo, pois claro, quantas vezes, quantos dias e dias que eu podia estar a escrever livros, não estou a escrever livros, estou nas oficinas das UPMS, porque das dezenas que nós realizamos, eu estive pelo menos em 80% tive delas, e não são dois dias, é preparar, é ir, é estar. Aqui em Moçambique já realizámos duas, estive numa delas, em Mumema, aqui em Marraquene. E, portanto, é outra maneira de estar também no mundo como intelectual e de colaborar para um outro mundo possível.